Estamos de volta, galerinha, para enfrentar mais outro boss do jogo Dark Souls 3. Com ele, Aragorn, as aventuras de Aragorn, personagem aí que eu criei, para estar jogando aí nesse belo jogo Dark Souls 3. Em homenagem a Aragorn, aí, um personagem carismático do filme Sociedade dos Anéis, né? Sociedade do Anel. E vamos que vamos. Senhor dos Anéis, vamos lá, invocamos aí dois membros daí, a Sociedade do Anel, a Henry e o Horace. Vamos partir. Vamos lá, galera. Vamos que vamos. Vamos. Sem churumelas. Lembrando, galerinha, chinelada no joinha. E fui! Diáconos das Profundezas, é o boys. Isso, saiu na hora que eu tinha matado o bicho aí. Preciso passar um negócio. Vai dar tempo pra passar. Vou botar esse aqui, ó. Boys, vai ficar quietinho. Boys isolado, a gente arregaça agora. Pronto. Finite. Mais um boss derrotado com Aragorn. Eita, esse Aragorn tá demais. É isso aí, galerinha. Parte pro próximo. Vamos embora, vamos pro próximo. E fui!